Olá, corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área, canal Corceleiro, e hoje eu trago para vocês um outro ícone dos anos 80, um outro ícone dos carros esportivos dos anos 80. Recentemente eu trouxe um Escort CR3 e hoje eu vou trazer um Monza SR. Lembrando vocês, pessoal, se inscrevam no canal, compartilhem os vídeos, comentem nos vídeos também o que vocês acharam, ajudem, isso ajuda bastante a gente fazer mais vídeos desses. Né, que o vai, mais, quanto mais visualização, quanto mais interação ali com as pessoas, o YouTube vai recomendando esse vídeo para outras pessoas. Isso vai fazendo com que o canal cresça e eu consiga trazer conteúdo cada vez melhor para vocês aí sobre carros antigos, nacionais e importados também. O vídeo de hoje eu trago para vocês um carro do Daniel. Um abraço para o Daniel aí, um agradecimento a ele ter deixado eu filmar o carro. E é um Monza, um Chevrolet Monza SR. Ele era foi um dos grandes esportivos dos anos 80, né? A gente geralmente lembra mais dos Escort R3 e do Gol GT, e o Monza acabou ficando um pouco esquecido, né? O Monza, a gente não é um carro que a gente comumente vê hoje em dia. Ele tá cada vez mais raro assim de se ver, né? Mas é um carro fantástico também. Ele tinha uns acessórios esportivos ali bem interessante. A Chevrolet do Brasil, ela tem uma característica parecida com a Ford também, de trazer carros europeus, né? Embora seja uma empresa americana, ela trazia carros europeus para cá, e não carros legítimos americanos, de perfil do consumidor americano, né? A Ford ainda trouxe algumas, né? Como o Ford, o Galaxy, o Maverick, que eram carros de essência americana mesmo, né? Do projeto americano adaptado para o Brasil. A Chevrolet já tem uma parceria com a Opel ali, e ela trouxe boa parte dos carros dela, foram trazidos de lá. Isso inclui o Opala, isso inclui o Chevette, que é chamado de Cadete na Europa, e também esse carro que a gente vai mostrar hoje, que é o Monza. Ele foi lançado inicialmente aqui no Brasil em 1982 com a versão hatch, né? E em 83 veio a versão sedã. E logo depois veio também a versão esportiva, que é essa que eu estou mostrando no vídeo, que é a SR. Essa versão com motor 1.8. O Monza, ele concorria ali, né, competia em vendas ali, assim, também com o Corcel, com o Del Rey também, e com os Volkswagen também, né, com o Passat e depois com o lançamento do Santana. Eles eram ali carros médios, né. É interessante falar também que a Chevrolet tinha o Monza americano, né. Eles tinham um carro chamado Monza nos Estados Unidos, mas ele não tinha nada a ver com o carro, o nosso Monza aqui, o nosso Monza que veio da Europa, né? É um carro totalmente diferente dos padrões já americanos, já. Ele é bem, bem diferente, tanto visualmente quanto mecanicamente também. O Monza SR trazia algumas características diferentes que só dele, né? Para deixar um ar mais esportivo, né? Assim como ele tinha o aerofólio atrás, ele tinha os bancos Recaro, né? O famoso banco Recaro. Tão cultuados aí na década de 80 e 90, né? Os carros esportivos eram um atrativo assim fantástico, né? Que eram bancos que saíam de fábrica já, né? E aí ele tinha também as partes laterais ali, né? Os apliques e também a roda, né? A roda bem interessante, que é uma roda bem fechada, né? Um desenho bem com a estética dos anos 80 ali, né? Então é isso, pessoal. Esse exemplar, de novo, agradeço ao Daniel, que é o dono do carro, e ele tá impecável, é fantástico o estado de conservação desse carro. É muito interessante achar um carro desse nível para a gente fotografar e filmar, porque é um carro que é semelhante a um carro que saiu da loja, assim, da fábrica na época, assim. Eu acho que é o mais próximo que a gente tem de ter essa oportunidade, né, de ter esse experimento aí desses carros quando novos. Fiquem com as imagens, então, pessoal. Agradeço a vocês e seguimos aí. Thank you.
Esse foi o Monza SR 1985 do Daniel. Eu agradeço o Daniel de novo. Eu agradeço vocês também, pessoal. Agradeço as visualizações, agradeço os comentários. Agradeço a força que vocês dão no canal. E assim eu vou indo fazendo cada vez conteúdo melhor para vocês. Aí falando dos corcéis, né? Da linha da Ford, Corcel, Belina, Del Rey, Pampa. É, em breve vou mostrar mais um vídeo da parte que eu fui, da minha visita no Ronaldo, lá que eu postei a primeira parte. Também tem outros carros também nacionais que eu estou mostrando nos encontros aí também, que eu tô, os encontros estão voltando agora, né, aos poucos, depois que a pandemia deu uma trégua aí um pouco, diminuiu, né, ainda não saímos da pandemia, mas ainda tá um pouco mais sociável a questão. E então eu vou trazendo cada vez mais carros para vocês aí, carros nacionais, princípio, e também importados também, que eu estou mostrando alguns aí no canal. Agradeço a todos, muito obrigado de novo e um grande abraço. Até o próximo, então, pessoal. Fiquem bem aí.